Cara, dá pra ter uma mira e uma movimentação muito boa no controle se você tiver uma sensibilidade alta e manter a precisão. Ó. Tô jogando no controle, tá vendo? Mas antes eu vou contar uma história rápida aqui, só pra você entender melhor o que eu tô falando. Então bora. Bom, é, eu já contei pra vocês aqui algumas vezes como é que eu comecei a jogar videogame, e realmente não é esse o ponto da história, mas assim, desde sempre eu joguei videogame, e eu tenho dois primos mais novos, que eles também gostavam muito de jogar, e cara, todo final de semana a gente juntava na casa da minha avó, e a gente ficava o fim de semana inteiro jogando, jogando, jogando. A gente tinha um PS2 e eu tinha um adaptadorzinho de controles, assim, ó, você conectava quatro controles nele. E, cara, a gente jogava muito junto. E no PS2 mesmo, a gente começou a jogar um contra o outro, né? Que a gente tinha um Medal of Honor lá. A gente ficava tirando uns x1, ficava jogando nós três junto lá. Era muito bom, velho. E, tipo assim, eu era o primo mais velho. E eu era muito. Eu era, não, eu sou muito competitivo. Sempre fui muito competitivo. Eu tentava ser o melhor o tempo todo. E eu ficava tryhardando, assim, ó. Eu ficava. Eu vou ganhar, eu vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar. Aí, uns anos depois, eu comprei um Xbox 360. E na época eu nem sabia como é que jogava online. Eu só jogava offline mesmo. E aí comprei um MW2. Piratão, véi. Paguei 10 conto no bagulho. Mano, mas a gente jogou tanto esse jogo. Vocês não têm noção, cara. A gente jogou muito. E era só offline, assim, né? Era só pauleiro um contra o outro. E, tipo, eu conseguia até que me virar bem, sabe? Tipo, eu ganhava algumas partidas assim e ficava assim: caramba, mano. Eu sou fera, meu. Eu sou. Nossa, mano. Eu tô acabando com meus primos aqui, véi. Aí um dia, um belo dia, eu descobri como é que jogava online. Mano, eu lembro até hoje da primeira partida que eu joguei. Foi no mapa Afegan. Eu não sei se vocês lembram desse mapa, mas era um do deserto que tinha um avião caído assim no meio. Mano, quando acabou a partida eu fiquei assim, ó. Eu fiquei sem entender. Eu fiquei tipo, gente, o que, que é isso? Eu lembro que eu matei um cara. Um, eu matei um cara. E o primeiro do meu time matou 32. Aí que eu fui entender que eu não era bom. Que, tipo, eu só jogava com meus primos, tá ligado? Nós era tudo criança, tudo ruim. Aí eu fiquei, tipo, nossa, eu fiquei na bad. Eu fiquei, mano, como assim, cara? Como é que os caras matam 32, velho? Aí beleza, eu comecei a jogar direto, assim e tal. Só que aí eu ficava jogando, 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 jogando. E, tipo assim, parecia que eu não melhorava muito, sabe? Tipo assim, eu comecei a ficar frustrado. Porque eu queria muito ter a sensação de ser o primeiro do placar, de ser o cara que matou os 32 players, entendeu? E o problema, no caso, é que eu não tinha muito tempo para jogar, entendeu? Meu pai na época deixava eu jogar só uma hora por dia durante a semana. E aí no final de semana, quando juntava os primos, tinha que ficar revezando o controle, né? A gente até jogava o, o online com split screen, só que a tela ficava muito pequena, era muito zoado de enxergar, saca? Então a gente, na maioria das vezes, ficava revezando o controle mesmo. Aí eu comecei a pensar, mano, será que não tem um jeito de eu acelerar esse trem assim? Deu, de sei lá. Começar a melhorar sem ter que ficar treinando muito, sem ter que ficar gastando muito tempo com isso. E aí, a primeira ideia que eu tive foi de marcar o centro da tela. Peguei uma canetinha vermelha, <laughs> fui lá na TV, fiz uma bolinha lá no meio assim, ó. Na época, eu tinha começado a jogar de sniper, saca? Tava começando a jogar de sniper. E tipo, eu não tinha nem visto nada disso na internet, porque eu sei que essa é uma estratégia muito famosa lá dos, das galera da C, do CS, né? Mas não, na época eu só falei, mano, eu preciso do centro, vou marcar o centro aqui nessa bagaça e vai ser isso aí, saca? Aí eu vi que esse trem dava uma ajuda muito foda, véi. Aí um tempo depois, eu navegando na internet, ouvi falar do Control Freak, que é um bagulhinho que você põe em cima do analógico, extensor de analógico, né? E na época eu fiquei mó louco nesse trem, tipo, nossa, eu queria muito ter um trem desse, só que só vendia nos Estados Unidos, não importava para cá, não tinha como comprar. Aí, tipo, eu me virava, saca? Eu fazia um... Mano, eu já peguei um monte de moeda. <laughs> peguei moeda de cinco centavos, assim, ó. Umas dez moedas de cinco centavos. E enrolei num durex. E preguei com durex no analógico, assim, ó. Então, eu fiz um monte desses trem. Fiz com tampa de detergente. Fiz com borracha que eu achava na rua, entendeu? Aí que eu comecei a entender que tem algumas coisas que podem ajudar você na hora de jogar, entendeu? E eu sempre tive essa cabeça assim de querer melhorar, independente do que eu precisasse fazer. Foi aí que uns três anos atrás, mais ou menos, eu tava navegando na internet procurando esses acessórios, essas paradas assim, que eu sempre gostei muito. Aí eu achei esse bagulhinho que colocava no analógico. Olhei assim, mano, que diabo é isso, velho? Que bagulho que você bota no analógico? Que trem esquisito. Porque sempre, a vida inteira foi contra o Freak, né? Sempre em cima da analógica. Aí eu, esse bagulho fica embaixo da analógica. Achei muito estranho. Falei, pô, vou testar, né? Peguei lá, fiz um caseirão todo cagado. Mano, a primeira partida que eu usei esse trem, eu, eu não acreditei. Eu fiquei, tipo assim... Eu fiquei pasmo. Eu lembro até hoje eu tava jogando no WW2. Aquele mapa horrível das casinhas que chama Santa Maria, sei lá o quê. E, mano, eu comecei a acertar uns tiros de tão longe. Eu dava uns quick assim de longe, longe mesmo. Eu falei, véi, não é possível. Não tem condição que esse trem é bom desse jeito, cara. De todos os acessórios que eu já usei, foi o que mais fez diferença, mais rápido. Foi instantâneo. Foi tipo, eu coloquei o bagulho e foi instantâneo. Já foi na hora, já me ajudou, sabe? Aí que eu fui entender que, tipo assim, velho, não tinha como eu ficar só com isso pra mim. Não tinha como eu não falar isso pra ninguém, não passar isso pra ninguém. Eu contei isso pra todos os meus amigos na época. Mostrei para eles, falei que eu tava fazendo. E aí, tipo, eu resolvi trazer isso aqui pro Brasil, com uma qualidade boa, porque no caso os importados são muito caros, é inviável você importar um negócio desse. E foi assim que eu comecei esse lance aí do control shot, saca? Eu vou mostrar pra vocês então lá no jogo algumas coisas que eu acho muito interessantes e aí vocês vão entender melhor. Beleza, estamos aqui então no, no Modern Warfare. E aí eu queria falar umas coisas mais técnicas um pouco. Que é tipo assim: normalmente quando a gente tá analisando simplesmente a precisão. Tô com o controle aqui já. Ó. Simplesmente a precisão no controle. O ideal para você ter uma precisão muito boa no controle é você vir aqui nas opções e diminuir a sensibilidade. Entendeu? Ó, tava na 20. Vou colocar ali na 6, por exemplo. Que é uma sensibilidade muito comum entre os pro players do, do COD, né? Nessa sensibilidade, ó, fica muito mais fácil você fazer movimentos precisos. Você consegue mexer bem pouquinho a, a lente, ó, a mira. E aí isso facilita muito na hora de ter precisão maior. Mas o que acontece? Quando você faz isso, você perde muito a movimentação do jogo. Porque, digamos que eu tô aqui, ó. Se aparecer um cara nas minhas costas, eu não consigo virar muito rápido entendeu? O meu tempo de, de reação, ele fica muito lerdo. Eu não consigo esconder muito rápido atrás de um cover. Tipo, até dá para fazer, mas assim é muito mais difícil. Então, você perde um pouco no quesito movimentação. Você fica com a movimentação um pouco lerda demais, entendeu? E aí, se você for fazer o contrário, se você for vir aqui, colocar a sensibilidade no máximo, por exemplo, beleza? Você fica com a movimentação muito boa, ó. Você consegue deslizar, você consegue virar para trás muito rápido, ó. Só que em compensação, você perde muita precisão. Fica muito difícil você acertar um alvo preciso de longe, por exemplo. Aí que entra o control shot. Acabei de colocar aqui. Cara, você consegue ter uma precisão muito boa e usando a sensibilidade mais alta do jogo. Eu não sei se de repente você vai querer a mais alta, mas você pode aumentar consideravelmente a sua sensibilidade atual. E aí dessa forma você consegue manter a sua movimentação muito boa. E manter a sua precisão. Então, essa acaba sendo uma das maiores vantagens de você usar o control shot. Você consegue manter a precisão da sensibilidade baixa e a movimentação da sensibilidade alta. E essas duas coisas são o principal pra você jogar bem em qualquer jogo de tiro. Então, antes de mostrar para vocês aqui como é que ele funciona explicar direitinho, eu queria só ler alguns comentários aqui da galera que comprou, pra vocês terem uma noção do que, que a galera tá achando, sabe? O Guilherme Soares de Salve Corpo, só queria dizer que improvisei um control shot e uma leve melhora. Sou novo no canal e tive a sorte de ver seu vídeo de início. Agora é só adaptar até acostumar com o peso analógico. Aí o Caio falou, cara, daqui pra frente só melhora, depois se acostuma com o control shot, jogar sem é uma tortura. Aí o Guilherme falou, realmente, teve uma hora que fiquei puto e tirei, daí ficou muito ruim, parecia que a analógico tava muito mais sensível, agora eu não jogo sem isso. Próximo comentário do Tramas3030, tá usando qual sensibilidade, Corvo? Graças ao control shot, tô conseguindo jogar na 16%. Os outros Cods jogava na 10 e tô curtindo demais. O Links falou, mano, comprei um control shot, meu Deus, minha mira melhor para um caralho. Então, é basicamente isso que a galera pensa. Tem muitos outros comentários aqui, só que não dá para eu ler, porque senão vai ficar muito longo o vídeo. Mas então, eu vou mostrar agora pra vocês como que funciona e o que que é. O control shot é basicamente isso aqui, ó. Cara, é um acessório que você põe no seu controle e ele vai te dar um controle muito maior da precisão. Entendeu? E aí, você, se você quiser aumentar a sua sensibilidade, você pode fazer isso com facilidade. Se não for o caso, você não precisa aumentar, você fica na que você já tá, só que você vai ter uma precisão bem maior. Aí, no caso, você coloca ele em volta do analógico, ó. Vou até colocar aqui para vocês verem como é que é. Você põe ele assim, ó, com cuidado, e tem que aquecer ele antes, tá? Eu não aqueci aqui, mas tem que aquecer. Aí eu esquento ele um pouco. Mas o que que isso faz? Isso aqui basicamente deixa o seu analógico mais duro. Ele fica bem mais fácil de controlar e você não perde a movimentação. O analógico ele ainda vai até o final, ó, tá vendo? Ele não é um limitador de analógico. Ele foi feito de forma que o analógico vai até o final justamente para você não perder esse movimento. Fora isso da precisão, a gente tem outros pontos positivos aqui que eu gosto de falar. Um ponto muito importante é que você pode usar ele junto com o Control Freak. Control Freak é esse extensor de analógico, e eu gosto muito de usar desse jeito aqui, ó. Eu coloco os dois juntos. Isso aqui para mim é o que dá a maior precisão possível, sabe? No caso, ele também protege o analógico com o tempo, porque quando você vai raspando o analógico na beiradinha assim, ó, por muito tempo, não sei se vocês já viram, mas começa a comer assim do lado do, do analógico, a parte de plástico Começar a ficar comida e com eles não acontece, então você dá um pouco uma preservada no seu no seu controle e ele protege da poeira também, né? Que não vai entrar a poeira dentro do, do seu analógico e estragar de alguma forma. Outra coisa interessante aqui também é o seguinte: a gente tem três tipos diferentes, né? Que são as cores diferentes. Tá vendo? Esse roxinho aqui é o mais leve, esse azul é o médio e o vermelho é o mais duro. E aí a gente recomenda você começar pelo roxo. Você põe o um roxo, você vai acostumando. Depois que você acostumar, você põe o um azul. E depois que você acostumar, você põe o vermelho. Então, dessa forma vocês conseguem acostumar melhor, beleza? Atualmente a gente está trabalhando com três pacotes. A gente tem o um pacote S, o pacote Plus e o pacote Nacon. O pacote Plus é o que mais sai, ele vem mais, então ele dura mais tempo ele tá saindo por R$ 47 reais com frete grátis. Já o pacote S, ele é como se fosse um teste, é para você ver se você gosta realmente, se você consegue adaptar. Ele tá saindo por 25 com frete grátis. Esses dois pacotes, eles servem tanto pro controle de Xbox quanto pro controle de PS4, beleza? São esses dois aqui. E por último, a gente tem um pacote Nacon, esse aqui tá saindo por R$ 35 reais, e ele é específico pro controle Nacon, beleza? Só esse controle aqui, ó. Esse controle aqui da Nakon, tá? Ele só serve nesse controle. Não adianta tentar pôr ele em outro controle, porque não serve. Então, se você quer ficar no topo do placar, se você quer ter uma mira mais precisa, faz sua compra, porque a gente só tá tendo um lote. Eu não tenho previsão para o próximo lote. E tem muita gente me pedindo. Todo dia eu escuto isso aqui. Então eu sei que tem muita gente interessada. O link tá aí na descrição. E é nós, Tamo junto. Valeu. Falou. E fui.